E o sorteio mensal do mês de julho é de uma AK-47 Gold Arabesque com 4 adesivos dourados da Fúria e mais 10 facas Tiger Tooth. Esse sorteio está avaliado em mais de 60 mil reais. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Abacaxi-Z, ganhei? Será? Ganhei? Lua Lua, ganhei! Olha lá, tava interagindo aí na live bonitinho. Aceita no Steam Guard, please! Cupom sonho, 100 doll, vira 140 naquele jeitão. Olha lá, 140 doll. Mané, vou fazer um negocinho aqui rapidão. Eita porra, de primeira assim mesmo? Nossa! Carai. Não, se vier agora, acabou. Eu nem vou gastar o resto do saldo. Ah, bom. Carai, mané. Deu bom no final das contas. Ah, conta bufada, conta streamer. Não, essa USP mantém, essa USP mantém. God, essa USP, hein? Essa USP é bonita. Eu queria a USP, pô. Pô, essa USP aqui tem uma tendência de vir com adesivo caro, que é brincadeira, viu? Que ela é uma USP muito antiga. Então, tipo, pode ser que ela venha com os adesivos antigos também. Que vocês sabem que adesivo antigo vale mais do que dinheiro, né? E a Alpe Ateris, me meteram a mão na Alpe Ateris dele, pô. Sorte que a Ateris vira Ateris, né? E, tipo, CSGONET é humilde. Tipo, se você vai trocar uma skin por outra, só que mais cara, CSGONET vai... Toma ela, velho. Tem dó nem piedade. Pronto. Caralho. Tá lá. Vamos lá, clã. E agora? Pô, existe um mundo da gente ganhar uma faca aqui? Tipo, na moral mesmo, existe um mundo? No modo rápido, ó. Tei. Quietinho. Tei. Mano, é pior que eu tô confiando que vai vir a faca nessa porra, velho. Tô confiando muito. É 0,5%, na real. É 0,5% de vir faca. Veio! Meu Deus! Eu já sabia, porra. Porra, Poker Face, velho. Eu já sabia que ia vir, caralho. Tá lá, aí, ó. Oh, já sabia que ia vir, mano. É, não veio com adesivo não, mas eu vou pegar ela do mesmo jeito. Tá lá, velho. Mais um profit insano na conta do inscrito. A caixa de 90 centavos virou uma faca de 105 dólares. Apenas. 90 centavos virou uma faca de 105 dólares. Lembrando que eu já estou em live há 15 horas, então meu raciocínio lógico não está mais daquele menininho de 23 anos quando começou a fazer a live, então tipo, agora eu já tô falando coisa sem sentido. Vamos ver o nome dela. Ela vale 671 reais. Swish, swish, virar. Tá lá. God, God, mano. 90 centavos. 95 centavos virou 105 dólares. Mano, deixa eu ver esse Probably Fair. 994. Nossa, se nós estivesse vindo nessa daqui, ó. Nessa caixa aqui, ó. Ai, CSGONET, cupom 994. Carambite. 9941. 9942. Carambit, mané. Se nós tivesse vindo na luxúria, teria vindo a Carambit, mano. Agora não vai vir, né? Impossível. É, acabou de dar bom. Caralho. Tá bom. Só agradece. Agora vamos em busca de uma luvinha pra ele também, vai? Pra sair com o kit fechadão. More wraps. A mais barata que tiver mesmo. Daqui, ó. 9,46. 9%. Nos 10 dólares, viu? 10%. No! Deixa eu ver.
Nossa, beitou muito. 62, 9, 4, 20. Ai, velho. O tiro. Dois tiros de 30. Foi. Não. Não. Mano, ai, se fosse o tiro de 33% pegava. Mas, velho, deu muito bom no final das contas, né? No final das contas, a gente depositou $100 pra ele. Tipo, fui guloso de tentar a luva. Fui. Vamos falar a verdade. Mas vamos ver aqui, ó. Na ponta do lápis, R$30, R$11, R$23. 13, 45, 671, 793, $162, pô. Nós depositou 100 aqui, ó. Cupom sonho, $100 virou 140. Deu bom. Talvez se a gente tivesse ficado nas caixinhas, teria dado melhor. Mas o importante é que a faquinha veio. Parabéns, meu lindo. CSGO.net, cupom sonho. A caixa de 95 centavos virou uma faca pro inscrito. Isso é CSGO.net, meus queridos. Não, não, tu que conta, bicho. É onde? Você, vai. Ai! Foi? Ai, meu Deus. Ai! Se vier a Dragon Lore, todo mundo que tá nessa lobby raspa a cabeça. Até o beijinho. Sim. Tá louco? Até o beijinho vai raspar a cabeça. Fala que vai, beijinho, pela Dragon Lore. Mano, se vier a Dragon Lore, eu vou meter o Ronaldinho aqui, fi. Foda-se. Você vai raspar a cabeça, beijinho, se vier a Dragon Lore? Vou não, vai. Go! 5! 4! 3! Vai! 2! Vai! 1! Abriu! Por favor, Gaben, foi! Se for dar 12 pra baixo, todo mundo xingar a skin.